relatos de mulheres com candidíase recorrente que se curaram depois de tomar a vacina BCG. Seria possível, uma vez que essa vacina induz imunidade do tipo celular? É, isso, exatamente. A BCG, ela, bem da verdade, ela induz a imunidade celular, podendo induzir a resposta imunológica, a gente chama de resposta do sistema imunológico inato, resposta imunológica inata, e também ela estimula a produção dos intérferos, né? Interferon alfa e beta e interferon gama. Interferon gama, por sua vez, estimula a produção de linfócitos TCD8, né? E também estimula a imunidade celular em geral. Entendeu, Roberto? Então, a BCG é uma possibilidade. Quem faz muito isso, quem tem estudo publicado relativo ao uso da BCG, é o professor Luiz Werber Bandeira, da Santa Casa, a equipe da Santa Casa da Misericórdia do Rio de Janeiro, a qual eu fiz parte durante algum tempo, me formei na Santa Casa da Misericórdia do Rio de Janeiro, Serviço de Alergia e Imunologia, que foi o primeiro serviço de alergia do Brasil, tá? Bom, foi fundado na década de 50, 60, por assim dizer. E na época que ninguém sabia o que era muito alergia. E lá eles fazem realmente BCG diluída, e essa BCG diluída pode tratar algumas doenças. E o que eles costumam utilizar muito é para o herpes, principalmente o herpes genital, mas para a candidíase é uma possibilidade. Existe também alguns toxoides bacterianos e a candidina, que é uma estrutura vinda da cândida que ajuda na resposta imunológica contra a candidíase, que pode ser utilizado também. Tá bom, Beto? Um abraço, obrigado!